la batteria è solo là. Piange 30. E sgattò galera io. Da cos'è sta matto io? Ehi, 30 metri. Piano di 30, ehi. Vai, credita. Vai là. Olha isso. Não desce. Que resgate. Puta que pariu. Vai lá, não acredita? Olha isso. Resgatão. Thank you.
chegamos, final de 30. Vamos ver esse. Tá de brincadeira, né? Hey.